Deixa eu ver! Deixa eu ver! Tu abriu e ele tava tocando uma, nem fudendo. Nem é possível! Ele tava assim no chuveiro, tava assim. Ah, não é possível! Não é possível! Como que o bicho tava assim, ó? Ele fez. Filha da puta! Ele tá puto! Ele tá puto pra caralho! Ele tá na porta, ele tá na porta de tanto medo. Ô, toma banho lá, véi! Vai tomar banho! Tá, vou sair. Esquece, não bate mais punheta. Depois do susto, não tem como não. Tem como não. Você é louco, é que bate da hora. Na emoção. Vai descendo lá, ó. Vou embora, tá? Irmão, ele saiu que nem um jato do bagulho. Tá, vou embora, hein, cabrito. Vai lá, vai lá então. Aquele... Entra no banco com ele. Bate, bate pra mim, cabrito, bate pra mim, caralho. Bate pra mim, caralho, seu cachorro do caralho, seu safado. Bota o dedo no cu, bota o dedo no cu, vai. Bota o dedo no cu, caralho. Ele é surdo. Oxi, entra no meu dedo no cu. Vai, bora. Vambora. Ó, toma o seu banho. Caralho, vou tomar meu banho. Vou ficar atrasado. Os caras é foda. Dá um videoflash fora de contexto, seu putífero. Mais um vídeo!